Fala pessoal do Motorum.com, estamos aqui com a nova Volkswagen Saveiro Extreme 2024. A gente vai falar um pouco das mudanças aqui que aconteceram, se ela vale a pena ou não, a gente vai falar um pouco de desempenho e consumo. E tem outra, né? Será que depois de tanto tempo de estrada, a Saveiro ainda consegue encarar a estrada? E sim, eu fiz essa piada e não me arrependo. Então, começar aqui no preço, né? A Saveiro começa aí na faixa dos R$95 mil para a versão robusta, aquela pé de boi para trabalhar e tudo mais. Só que essa versão aqui que a gente vai falar, que é a Extreme, já está R$114.580, então é bem mais caro. E esse preço aí está mais próximo de uma estrada Vulcano com motor 1.3 e câmbio manual também. Na versão de entrada, tudo bem, ela está mais barata que a estrada e entregando até mais equipamentos que a gente já vai falar também. Nessa aqui, o preço está bem parelho. Então vamos começar aqui pelo visual da nova Saveiro 2024, né? Primeiro, capô mais alto, ganhou uns vincos aqui em cima. Bloco de farol e grade é um conjunto novo também, bem a la Nivus, como é bem comum na Volkswagen agora. Logo da Volkswagen atualizado, né? Novo, mas já tem uns 2 anos. Para-choque também, todo novo, novo formato. Aqui a gente tem um nicho novo para o farol de neblina. E o mais legal também, né, é esse recorte aqui na dianteira para melhorar o ângulo de ataque. Outra coisa é que a Saveiro também ficou um pouquinho mais alta enquanto a gente vai aqui pela lateral. Ela ganhou esses apliques de caixa de roda com um novo volume, né, um novo formatinho. Rodas novas, essa é uma versão Extreme, tem um adesivo lá no capô, tem a capa aqui do espelho preta, Santo Antônio exclusivo dessa versão também, um novo aplique na lateral e uma outra medida extrema, né? Tem Extreme aqui e um embleminha Extreme aqui também para você não esquecer. Indo aqui para a traseira, um novo para-choque também, uma nova inscrição escrito Saveiro, mesmo logo aí da Volkswagen renovado, uma faixinha interligando as lanternas e as lanternas em si, aqui um novo formato. E passaram um negrito aqui nas faixas, né, para ficar mais largo e mais fácil de ver. Já que a gente está aqui na traseira, vamos falar de caçamba, né? Afinal, picape, uma coisa legal que a Saveiro sempre teve é essa abertura aqui no logo. Ela trava junto com as travas da porta, tem picape média que não tem essa função, e a abertura é amortecida, então ela já vem aqui na sua mão, é leve para subir e descer, só que se você largar, ela bate. Aí tem uma coisa interessante, a estrada ela tem 840, 844 litros de capacidade, aqui são 645. Aqui embaixo do capô, sem muita novidade, o motor 1.6, 16 válvulas, aí ajustado para as novas regras do Proconv, né? Então ele entrega aí até 116 cavalos com etanol e 16,1 kgfm de torque também com etanol. Transmissão só manual de 5 marchas, o Vox falou que ia ficar muito caro colocar o automático aqui, que é o mesmo automático que tinha no Gol, que é o mesmo que tinha no Voyage, mas tudo bem, falou que tá caro, então não vai ter. Porém, a estrada com motor 1.3 já está se aproximando dessa potência porque é um motor mais moderno. No entanto, esse motor aqui ó, já tem bastante tempo, não é um motor de dar muita dor de cabeça, é um motor confiável e é um motor que a Volkswagen já tem, então ajuda aí no preço também. Mas a gente tem que apontar uma coisinha aqui que provavelmente vocês já viram. É uma das idiosincrasias da Volkswagen, né? A gente tem um baita coxinho de motor hidráulico, que é coisa chique para carro de entrada, só que pintura aqui ó, não tem. Aqui só passar em volta, enfim, ficou um acabamento simples, para não dizer outra coisa. Aqui por dentro, a Saveiro mudou ainda menos, né? O painel também já tem uma boa idade, os painéis de porta é praticamente o mesmo desde o Gol G5, inclusive esses círculos aqui no painel da porta, é da época que ela tinha maçaneta para abrir, né? Mas mantiveram aqui também. Falando em coisas antigas, a lista de equipamentos de série tem umas coisas que eu não falo há anos, tipo, desembaçador do vidro traseiro, né? Para-choque pintado na cor da carroceria. São coisas que me remetem aí a 2012, né? Porém, a gente tem algumas coisas mais interessantes, né? Mudou aqui o acabamento na versão Extreme. Essa versão mais completa tem uns bancos aí de couro com umas cores diferentes. Especificamente aqui na Extreme, mudou um pouquinho o grafismo de painel também. A multimídia, vamos recordar, né? Recordar é viver. Ela tem a entrada USB, uma entrada de cartão SD, que eu acho que meu sogro usa, e uma entrada auxiliar. Mas aí tem uma questão interessante. Todas as versões da Saveiro já saem de fábrica com controle de estabilidade, o duplo airbag, que agora são obrigatórios, direção hidráulica, ar-condicionado, vidro elétrico e trava elétrica. E todas as versões têm regulagem de banco, né? Regulagem de altura do banco. Só que ela não é nem roldana e nem catraca, né? Então você vem aqui, você tem que puxar e descer. Ou se você quiser subir, você tem que levantar o popô aqui ó, e esperar ela vir. Não é a coisa mais cômoda para usar. Porém, na versão de entrada, ela já tem coisas como protetor de caçamba, sensor de ré, né? Que tornam esse pacote da Saveiro de entrada
bastante interessante, ainda mais considerando que ela é mais barata que a Strada equivalente. Aí, exclusivos aqui na versão Extreme, é a própria multimídia, né, que tem Android Auto e Apple CarPlay, uma tela pequenininha e é tudo no cabo. O volante é multifuncional, você tem 4 alto-falantes e 2 tweeters, que não são tão bons assim. E o volante aqui ele tem o ajuste de altura e de profundidade também, que é interessante. Mas como uma boa Volkswagen da velha guarda, as coisas interessantes mesmo são opcionais. É um pacote aí de R$2.100 mais ou menos, que é o pacote Tech. Então ele acrescenta o espelho fotocrômico, aqui a gente tem o piloto automático, né, o controle de cruzeiro, sensor de chuva e acendimento automático de farol. Ou seja, é um pacote aqui simples, né? Aqui é a versão Extreme, até esqueci de falar porque eu não entendi. É um controle de descida, é controle de descida off-road. Para que você vai usar isso? Não sei, mas tem aqui no pacote opcional também. Então quer dizer que é um pacote assim, não é a última palavra de tecnologia, né? Mas é completinho, como era há muito tempo atrás, como é hoje ainda. E aí estamos de frente para um carro duas portas com banco traseiro, né? A Strada é quatro portas, a Saveiro não. Então para entrar, abre essa porta grande, puxa o banco que não corre, ele só abre aqui, e contorcionismo. E a gente tem um banco alto. Se eu puxar esse banco para mim, meu joelho vai direto nas costas do banco. Então é bem apertado, é para uma criança, uma viagem curta, quebrar um galho e só. A Volkswagen até tentou aqui, você tem um encosto de braço, tem porta-copo, mas não tem espaço mesmo, né? E voltando a falar de nostalgia, olha só, quanto tempo faz que eu não abro um vidro basculante, né? Não é quatro portas, o vidro não desce, então é o vidrinho basculante mesmo que tem. Agora sim, no famoso impressões ao dirigir. Primeiro, ó, estão vendo esse buraco? A Saveiro não é um carro refinado, nunca nasceu para ser um carro muito refinado, então você vai escutar esses barulhinhos de suspensão na estrada, você vai escutar barulho de vento, né, nas janelas, barulho de rolagem de pneu, porém, ainda é um carro sólido, né, no mesmo pique que foi o Golzinho em 2009. E vamos lembrar, gente, Golzinho em 2009, o G5, era uma baita de uma plataforma, era muito moderno. E tanto é que ela está aqui até hoje e está segurando a bronca. É um carro que ainda é sólido na mão, é fácil de dirigir, é um carro que te dá uma impressão de que não vai quebrar por qualquer coisa. E você espeta 120 nela aqui na estrada, e ela vai tranquilaça, né? Ela aguenta muito bem. Consumo, mais ou menos, ela está com etanol, eu consegui fazer 7,1 na cidade e 10,8 km por litro na estrada. Não é ruim, não é bom, está na média. Outra coisa, quando eu entrei esse carro aqui pela primeira vez, eu provavelmente fiz a mesma cara que vocês fizeram quando viram o carro, que foi tipo, meu Deus, não acredito, né? Não mudou quase nada, como é que pode? Mas quanto mais você anda no carro, mais você entende, né? Ela nasceu para trabalho, essa aqui é uma versão completa, mas é um carro de trabalho. E aqui não é enfeite que vende o carro, é durabilidade, é simplicidade. E isso aqui a Volkswagen entrega de uma maneira assim, bem montada, bem pensada, a ergonomia é bem feita. Se o cara vai ficar trabalhando aqui o dia inteiro, ele precisa de uma ergonomia boa, esse carro tem. Agora com esse acerto novo do PL7, né, Procon VL7, eu só estranhei uma coisa, o acerto do acelerador eletrônico aqui tá meio esquisito pro meu gosto, né? Eu vim de Fusca, né? E eu faço beatbox com o acelerador quando eu tô manobrando, fica lá, pô, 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 pô. E esse acelerador eletrônico ele tenta corrigir você, então ele não deixa, então ele se confunde quando você ficar dando muito toque no acelerador. O ideal mesmo é só dar um toquinho, deixar ele se resolver e ir embora. Direção hidráulica, coisa antiga, né? Porém, fácil de arrumar. E não é tão pesado assim, tá, gente? Não é um terror, não. Pior seria se não tivesse nada. E esse é meio que um resumo da Saveiro 2024, né? O famoso melhor que nada, afinal o carro já se segura bem, é um bom competidor para a estrada. Uma pena que ainda não recebeu motor turbo ou um câmbio automático. Falando em motor, o motorzinho 1.6 aqui, gente, é valente, tá? Tem uma vantagem que o pessoal tá esquecendo do motor aspirado sobre o motor turbo. O motor aspirado é muito elástico, o que ele te entrega em 1000 giros é quase a mesma coisa que ele te entrega a 6, 7 mil giros. No turbo, você sai da faixa que o turbo foi feito para operar, você perde, né? Ou seja, um giro muito baixo o carro não responde, um giro muito alto o carro perde fôlego. Aqui nesse motor que é 1.6 aspirado,
ele entrega a mesma coisa, uma faixa muito grande de rotação, é até um pouco mais fácil de dirigir, principalmente com câmbio manual. Mas hoje em dia, quem está querendo um câmbio manual, não é mesmo? Eu prefiro, mas está vendendo mais a câmbio automático. Aí falando aí num comparativo com a Strada, mais ou menos, a Strada ela tem duas coisas que a Saveiro não tem, que é o quê? A traseira é eixo rígido com feixe de mola e não tem freio a disco na traseira. A Saveiro tem um eixo de torção com mola helicoidal e freio nas quatro rodas a disco. Então assim, é tranquilo você colocar equipamento de segurança eletrônico, que vai ser espeta um módulo lá, calibra e tá feito. Agora, chegar no nível de engenharia, de colocar um freio a disco traseiro, recalibrar a mola, é um outro tipo de cuidado com engenharia, entendeu? E no final do dia é o que fica. A Saveiro Xtreme é uma versão bem completinha, com visual mais bacana, de um carro que é fundamentalmente sólido, que anda bem, porém não tem evolução, não mostra uma evolução muito grande. E sinceramente, tem gente que não quer, e provavelmente é esse público que vai comprar essa Saveiro. Então essa foi a Saveiro 2024. Nas versões de entrada, tá valendo a pena. O pacote é sólido, entrega mais equipamentos que a Strada na mesma categoria, né? Na versão Xtreme, fica um pouco mais complicado. Vai precisar de alguém que não consegue chegar numa Strada Turbo em preço, não faz questão de um câmbio automático, aí ele vai começar a olhar a Saveiro Xtreme também. E assim, não me entendam mal, tá? É um carro fundamentalmente bom, é um carro bem feito, só que ele não evoluiu tanto. E eu entendo também que tem pessoas que querem isso, que é um carro com menos tecnologia, exatamente pensando no longo prazo, para não dar problema, né? Muita coisa elétrica, um bloco de farol de LED a R$3.000 e tá tudo certo. Mas vamos lá, pessoal, deixa aí nos comentários, essa Saveiro Xtreme aqui ou a Strada Vulcano 1.3? Deixa aí nos comentários que a gente quer saber. Não esquece também de deixar aquele like aí embaixo para ajudar a gente e se inscrever aqui no canal do Motorum.com para não perder nada do que está acontecendo no setor automotivo. Até mais!